Frente Parlamentar discute acesso de crianças com deficiência a tratamentos de saúde. Operadoras de serviços de TV por assinatura e internet podem ser obrigadas a oferecer atendimento presencial aos consumidores. E plenário vota ampliação de benefícios fiscais para empresas siderúrgicas. O Jornal da Alerj está começando agora. Boa noite. A Frente Parlamentar em Defesa da Família, da Adoção e da Primeira Infância se reuniu com representantes da Defensoria Pública, da Vara da Infância, do Ministério Público e setores do governo para discutir o acesso de crianças com deficiência a tratamentos de saúde. Pediatra e ativista das Mães de Filhos com Síndrome de Down, Érica Rodrigues falou sobre sua experiência na maternidade e na profissão, além de citar as dificuldades encontradas na busca pelo atendimento no Sistema Único de Saúde. Lembrar que existe um protocolo já determinado pelo Ministério da Saúde, já protocolado, inclusive presente e já documentado na carteirinha de vacinação na página 50. O nome é Guia Básico de Acompanhamento da Criança com Síndrome de Down. Especificamente, eu estou falando da Síndrome de Down, que é mais minha área de atuação, mas existem outros protocolos. E fazer um chamamento aos médicos, né? Os médicos da ponta, das unidades básicas de saúde, das unidades de família, que se atentem a esse guia básico, para que eles, que essas crianças que realmente dependem do SUS consigam o mínimo, o básico. O guia já, o nome já é Guia Básico. Então, se a gente conseguir implementar realmente o que já está protocolado pelo Ministério da Saúde, essas crianças têm muito a ganhar. Representante do Hospital Federal Cardoso Fontes, a vice-coordenadora de odontologia Sandra Figueiredo, destacou o trabalho realizado em parceria com outras áreas da saúde e a divulgação dos serviços oferecidos pelo hospital. A odontologia, como uma especialidade da área médica, ela tem que visar a integração com o paciente. Então, muitas vezes você trata intraoral sim, dentes, gengiva, língua, né, cirurgias pequenas, mas cirurgias extraorais também, que contemplam procedimentos em face. Né? Lá a gente tem pacientes especiais com paralisia facial, que alguns procedimentos da área, como aplicação de toxina botulínica, procedimentos em que a gente integra junto com a fonoaudiologia, procedimentos em que a gente trabalha junto com a pediatria. Então a odontologia hoje faz parte e deve ser vista como mais um arsenal dentro da área de saúde. O defensor público e coordenador da Infância e Juventude, Rodrigo Azambuja, e o juiz titular da 4ª Vara da Infância, da Juventude e do Idoso, Sérgio Luiz Ribeiro, defenderam o trabalho em conjunto para agilizar o atendimento. Nós na Defensoria Pública atendemos muitas crianças com deficiência e que reclamam a dificuldade de ter adaptações razoáveis para que possam acessar alguns serviços públicos, saúde, educação, especialmente saúde e educação. E conhecer esse itinerário e tornar ele uma realidade pode ser importante para que então chegamos e atingimos uma sociedade mais inclusiva, que essas crianças então consigam ter plenamente os direitos previstos lá na Lei Brasileira de Inclusão e na Convenção sobre Pessoas com Deficiência, efetivamente e na prática garantidos. Particularmente, quanto às crianças e adolescentes acolhidos, nós temos muitas dificuldades quando essas crianças e adolescentes são portadores de necessidades especiais, por exemplo. Então, integrar todos os poderes para a criação desse fluxo e não deixar lacunas que existem hoje, como, por exemplo, determinadas áreas em que não há psiquiatra para atendimento, que é extremamente necessário, é de importância crucial. A presidente do grupo, deputada Tia Ju, vai reunir as informações do encontro para propor uma solução definitiva para essas famílias. O SUS deveria dar todo o suporte nos serviços terapêuticos e todo o atendimento que essa criança precisa, mas não é o que ocorre de fato. Então a gente hoje convocou essa reunião para a gente buscar entender onde que estão os entraves e onde estão as maiores dificuldades para que esse atendimento passe a ser de fato como preconiza a lei.
né, para que essas crianças tenham aí o atendimento necessário sem ter prejuízo na sua saúde, no seu desenvolvimento, na sua progressão. Operadoras de serviços de TV por assinatura e internet podem ser obrigadas a oferecer atendimento presencial aos consumidores. O projeto foi analisado nesta quarta-feira pela Comissão de Constituição e Justiça. A iniciativa é do deputado Márcio Canella e foi considerada constitucional pelo deputado Carlos Mink. As empresas que descumprirem a regra podem ser punidas de acordo com o Código de Defesa do Consumidor. Com a pandemia, tudo passou a ser remoto, mas muitas pessoas têm dificuldade e têm alguns tipos de atendimento que precisam ter documentos ou o próprio aparelho. Então, na verdade, muitas operadoras aproveitaram isso para cortar também, desempregar muita gente. Então, prejudicaram os dois lados, o lado do emprego e o lado do atendimento. E esse projeto visa ressalvar esses pontos. Outro projeto considerado constitucional foi o que cria o programa Jovem Doador. A ideia do deputado Marcelo Dino é promover a conscientização dos estudantes maiores de 16 anos da rede pública estadual de ensino sobre a importância da doação de sangue e, com isso, aumentar os estoques do Hemorrio. Outro projeto considerado constitucional foi o que cria o programa Jovem Doador. A ideia do deputado Marcelo Dino é promover a conscientização dos estudantes maiores de 16 anos da rede pública estadual de ensino sobre a importância da doação de sangue e, com isso, aumentar os estoques do Hemorrio. Também foi aprovada a proposta da deputada Marta Rocha, que proíbe a exploração de máquinas eletrônicas de música sem o licenciamento pelos órgãos responsáveis pela regulação dos direitos autorais. O relator do texto também foi o deputado Carlos Mink. A deputada Marta Rocha apresentou o projeto pensando na questão do direito autoral. Eu acho muito válido, necessário, ainda mais num setor que tanto sofreu com a pandemia. Tem que ser preservado e valorizado. O plenário discutiu uma proposta do governo que amplia até dezembro de 2032 os benefícios fiscais concedidos às empresas siderúrgicas no estado. Acompanhe as informações com Fernanda Nogueira. A proposta modifica uma lei de 2005 que enquadrava as empresas no programa de construção e exploração do complexo siderúrgico do Rio de Janeiro. Com a alteração, o Estado garante isonomia fiscal às siderúrgicas após legislação federal que já concedeu esse prazo para outras companhias. O texto foi aprovado e vai ser analisado pelo governador. Pode ser alterada a lei que isenta a população do Rio do pagamento de taxas para emitir a segunda via de documentos pessoais danificados ou destruídos em catástrofes naturais. O deputado Márcio Canella apresentou proposta para incluir na lei os documentos relativos aos bens móveis e imóveis pertencentes à vítima, incluindo desde registros e licenciamento de veículos a contratos e escrituras. A proposta aprovada em segunda discussão segue para sanção ou veto do governador. E a Comissão Parlamentar de Inquérito da Alerj, que investigou a queda de arrecadação do Estado, apresentou proposta para garantir um percentual mínimo de contribuição da alíquota de ICMS por empresas beneficiadas pelo Repetro. Pela lei em vigor, quando é calculado o percentual de participações especiais, as empresas têm direito a abatimentos, entre eles do próprio ICMS. A proposta apresentada pelos parlamentares garante um percentual mínimo de 3% de contribuição na alíquota desse imposto. O texto recebeu 3 emendas e retorna para as comissões. Por uma normativa da Agência Nacional de Petróleo, da ANP, uma resolução, diz quais são as regras do jogo para abater do volume faturado para você depois calcular as participações especiais. E você abate todo o ICMS recolhido. Então, na verdade, o cidadão, a empresa, recolhe o ICMS de petróleo e gás e depois abate aquilo que pertenceria ao Estado. Ela abate 40%, porque na PE o Estado fica com 40%. Então ela toma 40% do ICMS de novo. Então a alíquota mínima não é 3%.
é 1,8, né? Porque a gente perde 40%. E nós queremos, através dessa lei, que ela faça uma opção. Ela não aderir ao Repetro, que a alíquota é 3, ela não tem direito a bater mais nada de ICMS. As escolas e unidades de saúde do Estado podem ser obrigadas a notificar as autoridades sanitárias sobre casos de violência autoprovocada, como tentativas de suicídio e automutilações. O projeto dos deputados Rosenberg Reis e Daniel Librelon recebeu 7 emendas e volta a ser analisado pelas comissões. Em sessão extraordinária, foi discutido o projeto que isenta da taxa de incêndio as moradias destinadas a aluguel social em municípios que decretaram estado de calamidade pública nos 4 primeiros meses desse ano. As moradias devem estar registradas nos órgãos competentes para receber o benefício. A proposta do deputado Marcos Vinícius recebeu 4 emendas e retorna às comissões. E o Rio pode ganhar um programa de defesa e incentivo à atividade das baianas de Acarajé. O programa deve garantir que as baianas trabalhem em todos os municípios do estado, além de valorizar a atividade que foi declarada Patrimônio Cultural e Material do Brasil. O projeto da deputada Tia Ju recebeu 2 emendas e também será analisado nas comissões. É um programa que regulamenta o exercício dessas profissionais para que elas não tenham mais entraves e dificuldades, porque há muito preconceito com a profissão e, dado esse preconceito, muitas acabam não conseguindo as licenças nos municípios para vender os seus quitutes. E com o programa, elas vão estar amparadas pelo Estado para que os municípios deem as suas licenças e elas possam exercer a sua profissão. O Jornal da Alerj fica por aqui. Você pode acompanhar a programação pelo nosso site e pelas nossas redes sociais. Uma boa noite para você. TV Alerj, o canal do povo.